Bonito, bonito. Vocês é foda, hein, velho? No rabo do bonito. Essa bichinha E aí, jovem, eu tenho uma coisa pra te falar. Se você é feio e triste, compra uma caminhonete. Aí você só vai ser feio. Vamos ver se o cunhado tem pressão mesmo. A bicha tem pressão, tem? Um boi gordo. Tá vindo, mano, olha. Tá vindo de boa, olha. Aí é carro, meu irmão. Aí é máquina. Isso aí vai pro YouTube, meu irmão. Ela é... Essa é bruta. Vou mandar tudo pro YouTube. Troca de carro, meu irmão, que aqui é máquina. É doido, né? Esse aqui já foi
caminhão, mano. Tá doido, é? É. Esse aqui é outro broto.